Muito bem, seguindo a nossa rodada de entrevistas com os secretários da Prefeitura Municipal de Alto Garças e encerrando também essa nossa série aqui na TV Rio Garças, hoje nós conversamos com a vice-prefeita e secretária de Infraestrutura e Obras Públicas, Angelita Amorim. Primeiro, obrigado por ceder esse espaço aqui conosco. Boa tarde, bem-vinda na nossa programação. Boa tarde, Luiz. É uma satisfação tá grande estarmos aqui novamente, né? Quero aqui já pedir desculpa que eu era para ter aberto o programa, né, a rodada de entrevistas, mas tive um problema de saúde e estou aqui hoje encerrando, né, essas semanas que tiveram essas entrevistas. Então, para nós, assim, é uma satisfação muito grande. Desde já agradeço a oportunidade que foi dada para a nossa gestão. Bom, secretária, eu quero, nesse primeiro momento, tratá-la como secretária, depois a gente entra falando como vice-prefeita. Eu gostaria de fazer um resumo de 2022, um rápido resumo. A gente sabe que foi um ano onde a prefeitura trabalhou com os projetos, né? Mas, rapidamente, um resumo de como que foi 2022 para a pasta de infraestrutura e obras. Então, 2022, para mim, foi um ano desafiador, né? Eu assumi a Secretaria de Obras dia 9 de janeiro, né? E claro, né, de uma secretaria que, querendo ou não, ela é bem, ela é ampla, né, porque ali nós temos o departamento do DAE, né, de água e esgoto, temos o departamento de trânsito e a secretaria que atende as demais secretarias. A gente sempre está dando ali o suporte para todos, né? E, claro, né, ali é o coração também, porque todas as obras, projetos saem dali da equipe da engenharia. Então, para mim, foi um desafio bem grande, mas, assim, entrei, né, como vice com esse desafio e tentamos trabalhar da melhor forma possível, né? Então, fizemos aí várias situações, tanto na zona urbana como na zona rural. Bom, secretária, vamos começar esse nosso bate-papo agora com os temas, inclusive temas que nós recebemos assim que nós anunciamos a entrevista da senhora aqui na nossa programação, começando a falar sobre o Parque Ecológico. Como que está a situação do Parque Ecológico? A gente acompanhou retorno de obras, como que estão essas obras? Seguem? Hoje está paralisadas, né? Porque o Parque Ecológico ela é uma obra do governo federal, né? Então nós temos um convênio federal, não é recurso próprio. E ela hoje, a empresa solicitou um aditivo, nós fizemos aditivo de prazo e tem um aditivo de valor também. Então nós já notificamos a empresa para retomar essas obras. Inclusive o serviço que foi feito o ano passado das quadras, ali tinha umas arquibancadas, a gente notificou porque cedeu. Então assim, eles vão ter que refazer esse serviço. O parque é uma obra que iniciou, ele é um projeto de 2015, né, da gestão de 2015, é totalmente de recurso vinculado do governo federal e já se passaram várias empresas e agora a gente está com essa celeuma dessa empresa novamente. Então, aí, aguardando o prazo da notificação, se a empresa vai retomar ou nós vamos ter que encerrar o contrato e licitar novamente para a finalização dele. A gente sabe que o Parque Ecológico, a gente conversando, inclusive em matérias que nós já exibimos aqui na TV Rio Garças, a senhora nos disse que ele é dividido em 3 etapas. Alguma dessas etapas está concluída? Uma etapa foi concluída, que é o Parque 1, que seria a guarita, né? Mas, infelizmente, até agora, esses dias, a semana passada, nós acabamos retirando o material que estava lá ainda porque foi depredado, né? Infelizmente, a população, alguns membros foram lá, furtaram fios, furtaram pedras, né? Então, assim, mármores, a gente optou por retirar, tiramos ali da guarita para preservar, né? Então, depois, assim, porque enquanto não tiver o uso, fica difícil de a gente cuidar, porque nós não temos guarda disponível para ficar ali 24 horas. É importante agora a gente falar de um outro assunto também que tem ganhado repercussões nas redes sociais aqui do nosso município, que é a Praça Central. O primeiro projeto era para entregar em fevereiro, mas a gente sabe que só olhar, passar ali pelo nosso centro, ver que as obras seguem. Como que estão aquela situação? Já tem uma data prevista de entrega? Então, na verdade, o contrato da empresa é até março. Ele tem que entregar 15 de março, né? Foi um pedido, a gente desde o início pediu por ser a Praça Central, que o quanto antes eles fizessem, então que desse um andamento para entregar, porque a população cobra, precisa, né? É a nossa Praça Central. E eles tentaram fazer esse movimento para entregar em dezembro, mas infelizmente não conseguiram, e aí veio o período chuvoso e acaba que tudo isso atrapalha. Ela está em fase de acabamento, né?
Então, faltam alguns detalhes, alguns serviços para serem concluídos. Ontem estava conversando com o proprietário da empresa, ele falou, olha, estou indo para aí segunda-feira, ainda faltam alguns equipamentos especiais, tanto da academia como do parquinho, deve estar chegando semana que vem, para daí eles conseguirem entregar, porque a gente só vai receber a obra concluída, né? De fato. A gente pode perceber, inclusive, falar, né, que essa reforma ali da praça, ela trouxe algo que não tinha, que a gente pode mencionar aqui, que é o banheiro público. Muitas pessoas cobravam e contou também com outras ampliações ali do espaço, né, secretária? Sim, a gente tentou fazer com que é uma praça moderna, né, a gente vê os outros municípios e dá uma alegria para ela. Então a gente teve o cuidado do banheiro, né, que era também uma reivindicação dos pais, das mães que passam ali à tarde com as crianças, não tinham onde levar. Então hoje vai estar disponível o banheiro, né? A gente aumentou o playground, né? Então assim vai ter um espaço com a grama sintética, que também ajuda, que a gente vai as crianças por conta de animais, cachorros, areia, né? Enfim. E a gente trouxe aí algo novo de paisagismo, os bancos, as lixeiras. Aí foi colocado então o pergolado, os bancos, as lixeiras de madeira. Então para dar um ar novo, né? Uma coisa mais alegre para a nossa praça. Secretária, vamos falar agora de asfalto aqui no nosso município. A gente tem acompanhado, né? A gente sempre vem dizendo aqui de asfalto, pavimentação asfáltica. Está acontecendo aqui no bairro Novo Horizonte, onde a gente está vendo, né, alguns maquinários trabalhar, mas infelizmente estamos passando por um período de chuva. Mas como que estão essa situação de asfalto, não só aqui do Novo Horizonte, mas o nosso município em geral? Então, a pavimentação asfáltica, nós estamos com 4 projetos já com ordem de serviço e as empresas, né, contratadas, que foi, a gente optou por dar essa ordem de serviço já o ano passado, mesmo sabendo ali em novembro que viria um período chuvoso, por conta da burocracia que é e a gente, né, na angústia de fazer acontecer. Então, nós temos aqui o Novo Horizonte, nós temos o bairro Centro, o bairro Preto, que é abaixo do PA, nós temos a Vila Morena e tem aqui na Mangueira também, que falta aquela, são duas ruas e uma avenida. Então, para quê? Para que aconteça isso, infelizmente a chuva, veio o período chuvoso, as empresas optaram, né, por segurar. Agora, né, nós temos duas empresas, que é a ONS e a Locomotiva. Eles já trouxeram já trouxeram as manilhas, né? Os equipamentos estão chegando essa semana, da Locomotiva já está aqui, está vindo com a equipe para trabalhar. Então, acredito que a partir de segunda-feira isso vai estar se movimentando e os bairros vão estar acontecendo e vendo, né, que começa e termina, que é uma cobrança nossa, né? Que eles venham, façam e termine logo, né, para parar com essa, com a reclamação da população. Aí tivemos o rebaixamento das redes, né? Vamos pontuar também, porque nesses bairros a rede da onde vai passar estava exposta, então a gente teve que fazer essa parte de rebaixamento. Nesses outros bairros vai estar fazendo também, né? A gente só deu uma segurada por conta do período chuvoso, acaba a valeta, depois fica os buracos, a população reclama, né, para sair deslocado de casa. Então, assim, a gente tentou segurar, mas a partir de semana que vem isso vai estar caminhando. Daqui a pouco a gente volta a falar de asfalto novamente, porque já fomos informados que temos novidades por aí, mas agora eu quero falar sobre tapa-buracos. Como que está isso? A gente tem acompanhado mesmo, ontem, nossa equipe andando pela rua do município, viu a equipe na rua trabalhando, mas estamos passando por um período chuvoso. A pergunta é, por que a secretaria decidiu seguir com essa operação de tapa-buracos, mesmo sabendo que o equipamento, os materiais podem tudo ser levados embora? Então, o tapa-buraco, assim, quando está chovendo, geralmente a gente segura, não solta, porque é massa fria, né? Ela precisa de sol para secar e não sair. Agora, a população pede, reclama, então a gente está tentando aos pontos mais críticos, onde tem mais fluxo de via ali, que tem mais de movimento de veículos, a gente tentando ali apaziguar. E aí tem a parte dos meio-fio e da sarjeta, né? Então, alguns locais críticos, a gente já está fazendo a sarjeta de cimento, né? Porque não adianta pôr a massa que vai sair, que é a beirada do meio-fio. Então, a gente já fez em alguns pontos da cidade. E a intenção agora também, a partir de março, a gente vir seguindo com o meio-fio e a sarjeta, porque a gente vai ter um micro aí esse ano, se Deus quiser, tá caminhando. Bom, secretário, um outro assunto que nós recebemos também aqui na TV Rio Garças
é sobre o Padre Cícero. A gente sabe que aquela região ali é uma região bem crítica, a gente sabe que é uma região que tem casas muito próximas uma da outra, por se tratar de uma região que foi grilada, a gente pode usar esta expressão aqui também. A pergunta que eu faço para a senhora é, o que a secretaria pode fazer, né, para tentar sanar aquele problema? Porque a secretaria leva a máquina para ali, arruma, vem uma chuva, por se tratar também de uma região íngreme, a chuva leva todo aquele material embora. O que a secretaria tem estudado para resolver aquele problema? Então, Padre Cícero, né, na verdade, hoje é o único bairro que não tem projeto de asfalto ainda. Né? Não foi feito ainda, por quê? Porque é um bairro ainda que precisa ser regularizado. Né? Nós fizemos a expansão urbana, porém a nossa planta genérica não foi aprovada. Então ainda tem esse empecilho, né? Porque a gente não pode levar, apesar que já foi levado investimentos para lá, já foi levado água, já foi levado a parte de iluminação, né? Mas a parte de pavimentação ainda a gente ainda está com esse empecilho aí. O que, que nós fazemos? As manutenções. Né? Então a gente procura fazer manutenção lá constantemente. Inclusive, agora eu estou com os equipamentos da zona rural, nós trouxemos na quinta-feira, desde sexta-feira, para a gente fazer essa manutenção lá. Né? Principalmente Padre Cícero e essa região do Novo Horizonte Industrial. Porque os demais tá no projeto de pavimentação, então como as empresas já estão retornando, nós não vamos mexer. Mas o Padre Cícero eu estou desde sexta-feira com maquinários, operadores, motoristas, para fazer a manutenção. Mas chove, eu preciso de sol que seca para a gente conseguir tirar o cascalho, para ir lá jogar e fazer a manutenção. Então, infelizmente, eu peço já a compreensão dos moradores do Padre Cícero, né? Não é uma região esquecida, eles sabem que frequentemente nós estamos lá, fizemos aí, colocamos foi feito um trabalho com pedras para tentar segurar, mas a gente ia jogar o cascalho, mas não deu devido à chuva. Mas pode aguardar que essa semana que vem, se Deus quiser, vai abrir um solzinho, né? Apesar de que nós precisamos da chuva, né? Nós temos aí, nossa região é agro, né? Então estamos colhendo, estão plantando e a gente sabe que a chuva é bem-vinda. Mas vem esses estragos, né? Não só aqui na zona urbana, como na zona rural também. Quero falar agora sobre o mutirão de limpeza. A gente tem acompanhado, principalmente aqui eu já aproveito para fazer um chamamento à população, um verdadeiro desrespeito por parte da população, onde a prefeitura vem, faz a limpeza e a população já coloca aquele lixo todo para fora. Tem mutirão de limpeza acontecendo no nosso município agora, tipo assim, neste mês ou para o próximo mês, como que está essa situação ali na pasta? Então, nós temos a empresa, que é a Vale Serviço, que faz esse serviço de limpeza das ruas, avenidas e da coleta dos entulhos, né? Nós acabamos o mutirão de limpeza, não lançamos outro, porém o serviço continuou. Então, nós fechou o bairro Preto, começamos já na Mangueira, foi feito todo o setor da Mangueira, foi feito também, agora está no Novo Horizonte. Então, a gente vai estar repassando os bairros novamente. Já estive conversando com o nosso gerente, que é o Eli, para a gente montar de novo o cronograma da limpeza, porém, esse ano vai ser diferente. A gente vai soltar por bairros, né? E, claro, a gente sempre vem pedir a compreensão da população e a colaboração, né? Porque, assim, acaba de fazer, como você mesmo disse, e você volta no outro dia e já coloca o entulho. Então, agora vem um período chuvoso, as pessoas querem limpar os terrenos, tem a situação das construções, né? Nossa cidade, graças a Deus, aí muitas obras na cidade de reforma, construção nova, a gente sempre está atendendo também para não deixar o entulho na via, na rua, e sempre entra em contato, a gente vai atendendo, poda de árvores, que acaba fazendo um entulho grande, né? Então, logo, eu acredito que o mês que vem a gente vai começar a lançar de novo um mutirão da limpeza por bairro agora. Vamos falar de zona rural agora. A gente tem acompanhado aqui na TV Rio Garça a situação das pontes, construção de pontes aqui no nosso município. Somente o pessoal da região do Garças, que sofre muito com a situação, que de fato as pontes ali estão quase todas interditadas, as que são de madeiras, tendo apenas uma ali naquela região que é de concreto. Como que estamos essa situação de construção de pontes aqui para o nosso município? Então, nós temos os 4 projetos prontos, né, de ponte. Que é municipal, os outros 3 são do estado, estadual. A nossa municipal, que é a ponte de cima, né, já está no setor de licitação, né, o projeto, já tem o recurso, nós vamos fazer ela com recurso próprio, 100% recurso próprio, ela ficou 4 milhões. Ela deve estar lançando agora, semana que vem, a data do pregão.
né? É um processo devido ao valor, é uma tomada de preço, então requer outros cuidados, são outros tipos de licitação, não é um pregão, como por ser uma tomada de preço, requer, demorou aí, até cobrei a nossa pregoeira, mas ela me garantiu que semana que vem já lança a data da ponte. Então essa será feita com recurso próprio. E temos as outras três pontes, que é a ponte de baixo e mais duas que são estaduais. Essas já estão protocoladas lá na Sinfra, a gente tem ido frequentemente cobrar. Uma, que é a ponte de baixo, já está bem adiantado o processo, ela já foi aprovada, e a gente vai cobrar que o governador venha fazer, né, a gente faz, é um convênio, né, o município faz a parte de, a gente vai ganhar essas pontes, a gente só vai fazer os encabeçamentos dela. Então, vamos torcer que agora, esse ano, a gente consiga já finalizar, que o governo licita e ela seja feita. A gente percebe também uma preocupação da pasta de infraestrutura e obras, justamente entrando naquele ponto que a senhora disse há pouco atrás aí, sobre o município ser um município do agro, essa preocupação nas manutenções nas estradas rurais, que também é algo importante para esse escoamento de grãos, né, secretária? Isso. Não só o escoamento de grãos, como também nós temos as linhas escolares, né? Então, agora retornou às aulas, a gente tem a preocupação aí com os alunos que vêm estudar. Então, nós fizemos, né, não paramos, a secretaria, ela trabalhou o ano inteiro, né, nem dezembro, com chuva, nós estamos lá trabalhando, né, em todos os cantos da nossa zona rural. Fizemos quebramentos de serra também para ajudar, principalmente aqui na Ponte do Meio, nós tínhamos a serra lá do Garça, nós tínhamos a serra do Morro da Cruz, que foram quebradas. Então, assim, o escoamento vai ser mais fácil, as carretas conseguem subir com mais facilidade, né? Então, eu estive lá pessoalmente junto com o prefeito e ficou um serviço de qualidade. Tenho só que agradecer toda a equipe da secretaria, né? Aqui em nome do Leomar, em nome do seu João Rosa, que são os diretores, os gerentes, né, que acompanham a zona rural, eles estão indo, estão fazendo um serviço bem feito, todos os operadores, os motoristas se dedicam e que o serviço está sendo bem feito, bem realizado. E a gente procura, não conseguimos atender todo mundo ao mesmo tempo, mas a gente procura sempre estar ali com duas linhas de serviço. Bom, a senhora disse há pouco que trouxe os equipamentos, né, os maquinários da zona rural para a zona urbana, para fazer esse serviço de paliativo aqui no nosso município. Agora, eu queria fazer uma pergunta para a senhora. A gente sabe que a secretaria tem bastante maquinários, né, para trabalho. O que falta? Falta mão de obra na secretaria? O porquê que é preciso fazer todo esse remanejamento vindo da zona rural para que os maquinários consigam trabalhar aqui no município? Na verdade, o que acontece? Nós temos maquinários, mas porém, agora mesmo, eu estou com as três patrol fazendo manutenção, né? Guardando peça, quebra uma coisa. Então, assim, a gente chegou a um ponto hoje que nós estamos essa semana com as três. Então, já está vindo as peças, acredito que segunda-feira duas já estarão na ativa. E também a parte de operadores, né? Nosso quadro é delimitado, então não tem como ficar uma equipe zona urbana, duas zona rural, né? Então a gente procura ali estar atendendo, como estava um período chuvoso, veio o feriado de carnaval, então falei, vamos trazer os equipamentos, tem que fazer manutenção, e aí a gente já atende a zona urbana. A gente sempre tem que estar fazendo esse jogo de cintura aí para estar dando conta tanto da zona rural como da zona urbana. A gente sempre tem falado aqui da zona rural, a gente sempre menciona só apenas a região do Garça, mas nós também temos uma outra região, que é a região do Arara. A secretaria também realiza esses trabalhos nessa região. Sim, inclusive o ano passado nós ficamos ali 3 meses no Arara com as duas equipes, né? Também mudamos uma estrada, conseguimos fazer um cascalhamento ótimo lá, que nunca tinha sido feito. E agora temos uma equipe também aqui na região do Arara. Inclusive, hoje estamos lá numa linha escolar, atendendo ao pedido do Conselho Tutelar, né? Tem uma criança que está numa fazenda e aí não tinha sido como o ônibus ir para pegá-la. Então, estamos lá atendendo essa região hoje, inclusive. É importante a gente falar sobre essa situação de transporte escolar também, né? Às vezes a gente acaba falando de outros pontos da secretaria, mas eu acho que esse é todos os trabalhos são fundamentais, mas eu acho que esse principal de transporte escolar tem que ser algo que a pasta tem que olhar com muito cuidado, né, secretária? Sim, muito cuidado, né? A gente
tem um carinho especial, né? Esse ano, abrindo a escola nova, Maria Ermelinda, tentamos colocar esses alunos todos nela ali, para quê? Para que a gente desse uma alimentação adequada, porque tem uns que saem muito cedo de casa, então não tem o almoço, então eles estão chegando, estão almoçando, né? Antes de começar a aula, tem o lanche, então é diferenciado, né? A gente tem um olhar diferenciado para essas crianças. Secretária, há um tempo atrás nós recebemos uma denúncia de uma ponte que fica ali na região da Vila Morena, né, que inclusive a senhora, em resposta, disse que estava aguardando a chegada de Aduelas. Em off, antes de a gente entrarmos no ar aqui, a senhora me disse que isso vai acontecer. Vai acontecer, né? Acabei de receber a ligação, né? Foi dado, nós fizemos um convênio com o governo do estado, né? Eles estavam distribuindo aduelas para o município. Então foi feito o projeto, foi feito o convênio, foi aprovado, foi assinado e hoje eu acabei de receber uma ligação que o secretário de infraestrutura já deu a ordem de serviço para a empresa entregar as aduelas aqui. Então provavelmente nos próximos dias nós já vamos estar recebendo as aduelas aqui no nosso município. Essas aduelas, elas vão atender quais regiões além, aquela região daquela ponte, ela vai ser atendida? Sim, é aquela região lá da Vila Morena. Aí nós temos aqui a região aqui da Avenida Petrília Abílio Alves, que vai ligar lá com o bairro Preto. Nós temos outra da zona rural e uma aqui na captação. Né? Aí agora é um outro processo. Aí agora a gente monta o processo de instalação das aduelas, né? Porque eu não posso fazer um processo sem receber. Então, como eu já vou receber, eu já vou estar agora essa semana encaminhando para a licitação da instalação de aduelas, que daí vem uma equipe para instalar elas. Secretário, o senhor falou da captação aqui do nosso município. Eu quero entrar para a gente falar sobre também outro assunto polêmico aqui no nosso município, que é a água. Né? Como que estão os projetos para o departamento? A gente já acompanhou o ano passado a fala de projetos para a nova construção de uma estação, uma ETA, né? Como que estão os projetos para a água do nosso município? Então, esse ano, graças a Deus, não tivemos falta de água, não tivemos o problema da ferrugem que nós tivemos o ano passado. Então, isso foi um trabalho que aqui o seu Marcos, juntamente com toda a equipe do DAE, né, todos os meninos que trabalham lá, já quero agradecer o trabalho que foi feito lá na captação. Então, a gente fez um trabalho de drenagem com pedras, né, e isso hoje nós vemos que ajudou, porque nós não tivemos esse problema de ferrugem, graças a Deus. Então, o que, que nós fizemos? Hoje nós estamos com um laboratório, já provavelmente estaremos inaugurando semana que vem, já a empresa está finalizando, que nós precisávamos de um espaço ali na ETA para fazer os tratamentos. Nós não tínhamos um laboratório com banheiro para o técnico ficar, né? Então foi feito, né? Foi feito o projeto, foi listado, foi executado. A empresa deve estar entregando semana que vem. E aí nós estamos em andamento o projeto dos reservatórios, né? Nós tivemos um problema do reservatório lá do Boa Esperança, nós tivemos que cancelar a licitação por conta do projeto e agora estão finalizando a planilha, o pessoal da MM que fez. Eles devem estar entregando nos próximos dias e a gente vai licitar novamente. E o reservatório de 800 metros cúbicos também, que vai ser instalado aqui na captação. E também o projeto da ETA, né, da estação de tratamento que nós não temos. Nós contratamos a empresa, cobrei ele também essa semana, semana que vem está vindo para entregar esse projeto. Então, são projetos que eu também já separamos o recurso próprio, nós vamos estar soltando eles com o recurso próprio. Importante a gente lembrar que essa situação de água é muito importante e precisa, sim, né, desse olhar da administração. Lembrando que, né, o departamento de água, ele nunca foi investido. Tanto é que o filtro russo também tem mais de 20 anos que ele nunca foi feito uma manutenção. Então, dentro desse projeto da ETA, nós optamos por fazer a ETA já com a reforma do filtro e das caixas d'água, né? Nós precisamos também dessa reforma. Então, já está um projeto bem completo. Então, vai estar bem, nossa captação vai estar bem com o projeto e depois executado, a gente vai ficar bem completa. Bom, isso é importante. E tem também, né, a senhora disse sobre os poços, a senhora falou apenas ali do bairro Boa Esperança. Do Boa Esperança. E os demais, que foram mais poços furados, né? Foram furados um aqui no Agrícola. O que aconteceu com aqueles restantes? O do Agrícola não, né, ele desabou, não desmoronou, né? Então nós temos hoje o poço da Vila Morena e do Boa Esperança. Foi feito pela FUNASA, né? A FUNASA veio e fez. Essa empresa que nós contratamos, que nós, para fazer os projetos da ETA, também para regularizar os poços. Por quê? Eles têm que ter o teste de sondagem
para daí a gente poder comprar as bombas e realmente pôr ele para funcionar. Então, ela já está regularizando tudo isso, não só a sondagem, como também as autorizações, né, que nós temos que ter da SEMA, enfim. Então, é um pacote aí que a empresa está trabalhando para nos entregar. Eu disse que nós voltaríamos a falar de asfalto, que para jornalista a senhora não pode, às vezes, assuntos não pode dizer em off. Temos projetos de mais pavimentação asfáltica para o nosso município, é isso? Temos projetos. Trabalhamos muito ano passado, né? Como eu disse, nossa cidade, se Deus quiser, aí, o ano 2023 para 2024 estará quase 100% pavimentado. Nós fizemos o projeto aqui do bairro Novo Horizonte Industrial, né? Que é aqui da Escola Agrícola até a Cargill. Eu dividi ele em duas partes, né? Por conta de recurso mesmo, falei, vamos fazer ele em duas partes para a gente já conseguir pelo menos soltar uma. A parte 1 eu já soltei, já está no setor para também já licitar. E hoje estávamos, né, em reunião para ver a nossa questão de superávit, nossos orçamentos, com a secretária de Finanças, com o secretário Hugo, com o prefeito, e nós já decidimos que eu já vou soltar também a parte 2. Então, agora, nesse mês, já deve estar marcando a licitação de todo esse bairro com recurso próprio. Ele vai ficar em torno de 8 milhões e meio. É sempre importante trazer esse tipo de informação para a nossa população, que faz com que a população veja, né, essa garra da administração. Caminhando para o final dessa nossa entrevista, eu quero agora fazer algumas perguntas como vice-prefeita aqui do nosso município. Eu ontem disse ao prefeito, vou tornar a repetir para a senhora, a gente percebe que essa administração é uma administração que não vê problema em viajar atrás de recursos. Essa é a diferença da administração Claudinei Singolano e Angelita Morim. Com certeza, né? Assim, eu comecei agora, o Claudinei já veio de uma reeleição, mas a importância de ir buscar. Então, de ir a Brasília, de ir a Cuiabá, né, conversar com os deputados, com os senadores, com o governador, porque, como o prefeito disse, quem não é visto não é lembrado. E cada vez que nós estamos lá, é uma oportunidade que aparece, né? Hoje nós vamos ter às 3 horas, já vamos deixar o recadinho, audiência pública aqui, referente a isso. Nós vamos estar mostrando lá o que nós conseguimos de recurso, de convênios, né, de recursos que veio de emendas. Então, isso é o quê? O trabalho nosso, né, de ir, de buscar, para que isso reflete aqui no município. A senhora disse há pouco sobre a planta genérica do município, que eu acho que vai ser um dos principais projetos da administração nesse ano de 2023, para tentar aprovar. O porquê esse projeto é tão importante para a nossa cidade? Porque a nossa cidade cresceu, né? Eu acho que a resposta é essa. Nossa cidade ampliou, cresceu. A nossa planta, ela é de 2018, né? Eu era secretária de Finanças na época, quando nós fizemos a atualização do Código Tributário e a planta genérica, e ela precisa ser renovada, né? Ela tem que ser atualizada. E, para isso, nós precisamos da Câmara, né? Infelizmente, ano passado, nossos vereadores, alguns, não entenderam ainda o motivo dela. Nós tivemos 4 audiências públicas, tentamos tirar todas as dúvidas, mas não foi aprovada. Então, ela já está lá, já vai ser protocolada agora, que segunda-feira volta os trabalhos, já é um novo projeto, um de 2023. Já conversamos com a nossa presidente Adelaine. Vamos tentar fazer esse trabalho com os vereadores e mostrar a necessidade de uma planta moderna, né? 2018 para 2023, muita coisa mudou. Então, nós precisamos dela para quê? Principalmente, não só para regularizar a parte tributária, como também para a gente fazer o nosso REURB, né? Porque a gente tem locais que nós não temos colocar um valor de tributário, porque nós fizemos a expansão, né, da zona urbana, e agora a gente precisa alocar isso dentro dos lotes, dentro da cidade. Então, a gente vai estar fazendo esse trabalho de gestão lá com a Câmara, com os nossos vereadores. A gente tem acompanhado justamente isso. Eu acredito que agora, a senhora acredita, com a presidente da Câmara sendo do mesmo partido da administração, a senhora acredita que vai ser mais fácil a aprovação desse projeto? Então, nós não podemos reclamar, né? Graças a Deus a gente tem uma parceria muito grande com o Poder Legislativo. Todos os presidentes que passaram, né, sempre nos atendeu, nos acolheu, né? Todos os projetos que foram aprovados, com exceção desse.
e teve, eu acho que um ou dois foram retirados, mas assim, esse trabalho, eu vou falar como mulher, né? Então, assim, a Adelane como mulher, como vereadora do nosso partido, acredito que ela vai fazer uma gestão boa lá sim. Secretária, nossa secretária e vice-prefeita, nós temos muito assunto, mas o nosso tempo, infelizmente, é pouco. Mas já deixo aqui, caminhando para o final, já agradeço e já deixo o espaço aberto para assim que a senhora quiser vir aqui conversar conosco, com a população, estamos de braços abertos para receber. E mais uma vez, agradecendo e desejando melhores à senhora que não esteve aqui conosco no primeiro, para abrir essa sessão de entrevistas, já agradecendo sempre a participação. Obrigada. Obrigada, Luiz. Quero dizer aí à população, como eu venho dizendo, espere um bom ano. Nós já estamos com projetos lá de iluminação, projetos de reforma do canteiro aqui da Avenida do Agrícola. Temos os projetos de novas pracinhas. Então, assim, estamos trabalhando para dar uma qualidade de vida para toda a população de Alto Garças. Quero aqui agradecer você, a TV Rio Garças, pela oportunidade. Eu acho que nunca em uma gestão tivemos uma oportunidade tão grande, que é dos próprios secretários virem falar para a população o que acontece nas secretarias. Eu sou muito presente em todas as secretarias e eu achei que isso foi assim, de grande valia, né, para a população entender um pouquinho de cada um, tiver a oportunidade de falar, e com certeza estaremos mais vezes aqui fazendo essa rodada. Já quero aqui agradecer a todos os nossos secretários, muito obrigado por ter vindo, né? Alguns tímidos, a gente sabe que não é fácil fazer uma gravação ou estar ao vivo, então agradeço a todos os nossos secretários. Quero aqui agradecer em especial aqui a nossa assessoria de imprensa, não posso deixar de agradecer ao Gilmar Leal, que está conosco desde o começo, e agora a Bárbara, que está entrando aí para agregar e com certeza melhorar ainda mais essa divulgação. Porque eu sempre falo, nós estamos aqui como gestores, fomos eleitos como gestores, e nós temos esse dever de mostrar para a população o que está acontecendo, né? De ser transparente, né? Então, assim, hoje é mídia social. Então, a gente está aí com essa equipe, o Gilmar sempre muito dedicado, e eu tenho certeza que a Bárbara agora vai vir para agregar isso. A você, né, agradecer também pelas coberturas, né, tivemos aí a cobertura do Carnaval, muito obrigado por estarem lá, estar sempre buscando a verdade, né, eu falo que às vezes as pessoas criticam, mas não vêm saber o porquê, o fato que está acontecendo isso. E vocês, né, a TV sempre teve esse cuidado, sempre nos procurou, quero aqui já deixar aberto, não só a Secretaria de Infraestrutura, mas as demais secretarias, que nós possamos mostrar sempre para a população o que está acontecendo, como estamos trabalhando, o porquê que não está acontecendo. Então, agradeço de coração, que Deus abençoe a vocês, a toda a equipe aqui da TV Rio Garças.